Eu tenho curso e mestrado em arquitetura no Politécnico de Milão e depois do mestrado eu fui trabalhar em Manaus como arquiteta e tive a ocasião depois, durante esse período, de ir para o Rio de Janeiro. E pronto, foi uma visita muito interessante, porque primeiro chegava de Manaus, que é a primeira cidade que eu conheci no Brasil, bastante impactante, e pronto, a visão de Rio de Janeiro, assim, a diferença com Manaus foi imediata, ou seja, essa que estava a falar a Juliana, dessa coexistência no mesmo espaço de favelas e bairros de... assim como, desculpa o português, e pronto, de bairros, como se chama, pronto, com uma renda muito, muito elevada. E achei também muito interessante, quando voltei para a Itália, comecei o curso de filosofia e pronto, para encontrar uma epifania de tudo isso, tem um livro de Michel Foucault, que é a transcrição do curso do Collège de France, sobre o que se chama Em Defesa da Sociedade, em que o Foucault propõe de invertir a ideia de Clausewitz, de ver a guerra como persecução da política com outros meios, mas de olhar para a política como persecução da guerra com outros meios. E, portanto, sendo arquiteta e sendo um bocado contra a urbanística, o planejamento, aquilo mais extremo, mais soviético, mais modernista, ou seja, top-down, esse tipo de planejamento, eu pensei que, de qualquer maneira, também a urbanística é uma persecução da guerra com outros meios. E o Rio de Janeiro me parece ser uma perfeita representação desse tipo de guerra urbana. E pronto, fui fazer uma pesquisa de campo no Rio para terminar o curso e, em princípio, a ideia era ver como estava a funcionar a política de remoção, que foi no 2013. Depois foi ver uma remoção e pronto, senti que a nível empático você tem que ter empatia com o seu objeto de estudo, que aquilo não era muito feito para mim, não era o meu interesse principal. Então pensei que talvez fosse mais adapta, assim, respondesse mais a minha pergunta, ir ver como é que as pessoas constroem as favelas, ou seja, como é que a construção, a autoconstrução do espaço pelos moradores de baixa renda consegue construir também um espaço de cidadania na cidade. Então passei 3 meses a observar todos os dias uma obra na favela do Morro dos Prazeres. Porque uma das perguntas que eu sempre tive era, mas como é que as pessoas se organizam para construir uma favela? Ou seja, onde é que, como chega o material, quem constrói, quem decide o espaço, como é que eu estabeleço qual é o espaço desta minha até a casa do vizinho, todas essas questões, às quais não encontrei uma resposta na literatura existente. Então foi tudo. E pronto, e nessa pesquisa encontrei o trabalho do professor Magalhães e entendi que essa pergunta, pronto, não era só uma curiosidade pessoal, mas que tinha a ver com o Estatuto da Cidade, a nova política de direito à cidade do Brasil. E, portanto... Para colocar o problema mais no específico, pronto, essa lei complementar que institui o plano diretor é sucessiva à tese do professor Magalhães, mas mais ou menos as ideias que estão dentro, que têm a ver com a minha pesquisa, são bastante similares ao plano, à lei complementar do 92. É
como bem fizeste. Tá? Sim. Então, minha questão é, primeiro, a definição de favela. Que me parece... Pronto, depois vou falar disso. E depois... pronto, porque aqui se fala, entende-se por favela a área predominantemente habitacional caracterizada por ocupação clandestina de baixa renda, precariedade da infraestrutura urbana e de serviços públicos, vias estreitas e alinhamento irregular, ausência de parcelamento formal e vínculos de propriedade e construções não licenciadas, desacordo com os padrões legais vigentes. Pronto, como o professor fala na tese, pronto, como a maioria dos pesquisadores que pesquisam na favela, isso é uma, é o definir o que a favela não é, mas não dá uma definição daquilo que a favela é, o que me parece um bocado restritivo e pouco, ter pouco significado, na verdade. E depois, o projeto urbanístico e o estudo da situação fundiária para orientar a regularização da favela observará a integração da favela no bairro, o aglomerado da favela, caso, e a preservação da tipicidade da ocupação local. O projeto urbanístico incluirá o parcelamento, o sistema de circulação, os parâmetros de ocupação do solo, a previsão dos equipamentos públicos. E aqui se coloca a questão arquitetônica específica, ou seja, o que é que a lei entende quando fala de tipicidade da ocupação local? Ou seja, o que é essa tipicidade que a lei fala? E depois coloca esses objetivos, e agora vou mostrar como é que esses objetivos são alcançados no caso de estudo. Primeiro, se for ver o que é a tipicidade é a qualidade do que é típico, assim, segundo o dicionário da língua portuguesa. Ou seja, o que serve de tipo, que pode ser o que se usa para produzir algo semelhante ou uma coisa, um indivíduo que possui caracteres distintivos de uma classe ou grupos. Se for ver a definição da tipologia das favelas em alguns estudos do IPP, essa tipologia é estudada a partir da colocação na cidade, onde são colocados, se são em situação de risco ou não, qual é o tamanho, a densidade, a dinâmica econômica e imobiliária. E isso exatamente não corresponde, pronto, isso pode caracterizar uma tipologia ou uma classificação de condições de urbanização, ou talvez pode ter uma correspondência na morfologia, ou seja, dependendo do lugar, da densidade, podemos ter, encontrar grupos, clusters de semelhança. Mas não corresponde exatamente com o conceito de tipo em arquitetura. E pronto. Claro, o tipo em arquitetura é estudado pela tipologia, que não é uma ciência exata, obviamente, mas é uma análise ou um discurso que se faz sobre a cidade, sobre os tipos que estão na cidade. E pronto, é mais uma intenção analítica do que uma ciência, não existe uma metodologia, mas pronto. Uma figura de referimento nesse tipo de análise é Aldo Rossi. Aldo Rossi falava da tipologia como algo que procura caracteres comuns ou constantes dentro de uma série de morfologias que são semelhantes, ou seja, o que é que nos faz porque é que nós vemos uma semelhança entre um grupo distintos de assentamentos. E depois e pronto, e na leitura dele, essas características são as representações espaciais que são reconhecidas pela coletividade, ou seja, o tipo é a ideia espacial que estrutura o governo do espaço urbano, a sua política, ou seja, o tipo é a política do espaço urbano que constrói a arquitetura. Claro. Ou seja, o que é que as pessoas normalmente, que é a questão que eu coloco na favela, ou seja,
aquilo que começam a ser costumes. Todo mundo sabe como é que se faz quando se faz assim, ou seja, se precisar abrir uma janela perto da casa do vizinho, eu já sei mais ou menos como é que tenho que me comportar. Isso para colocar uma questão qualquer. Ou sei lá, temos que bater laje. Todo mundo sabe como é que funciona bater a laje. Então, a arquitetura, pronto, a literatura da arquitetura também reconhece os tipos consagrados, que normalmente são os tipos da arquitetura menor, são tipos que são codificados a posteriori, que não são codificados por manuais, não tem um paládio a falar de arquitetura menor, mas são adaptados por construtores, ficam uma constante na construção, todo mundo sabe que se faz assim. Portanto, são regras que não são escritas, mas que representam as convenções reconhecidas pela sociedade, que se encontram nos alinhamentos, nas definições das distâncias. Isso se pode encontrar nas cidades medievais, ou, não sei, o centro histórico do Porto, todos os lotes, pronto, podemos ver isso na Alfama, em Lisboa. Tudo aquilo que não é planejado e que não foi construído por um arquiteto, pronto, não é tudo assim, mas em muitas construções, em muitos históricos, não tem um processo top-down de planeamento. Pronto. O caso de estudo, para falar, para uma materialidade sobre a qual falar, é o caso de estudo da favela do Parque Royal, que está na Ilha do Governador, ao lado do aeroporto do Galeão. E pronto, foi escolhido porque, na verdade, é um caso um bocado particular, sendo completamente plano. Mas é um caso muito interessante porque é plano, mas tem curvas. O que normalmente nós vemos nas favelas que estão no morro. E achamos que as curvas são definidas pela topografia, mas nesse caso tem curvas, mas não tem desnível. E também é um caso que me dava a possibilidade de começar a discutir com o professor, com o orientador. E que é objeto de estudo da tese de doutoramento do professor Magalhães. Então, a questão é, as normas legais que foram estabelecidas até agora para essa comunidade realmente preservam a tipicidade da ocupação local, como prescreve a lei complementar, o plano diretor? Não. Então, não está funcionando. Sim. Então, o decreto de uso e ocupação do solo, que é novo, é do março de 2018. E pronto, não muda muito comparado com aquele anterior. E tem algumas coisas que são muito interessantes. Delimita, estabelece qual é a área da comunidade, qual é o número máximo de pavimentos e a delimitação entre as áreas públicas e privadas. Mas a coisa mais interessante é que tem um anexo com a localização e o número de pavimentos das edificações existentes. Vamos ver que tem uma grande congruência entre o que está estabelecido e o existente. Depois, o número máximo de pavimentos das novas edificações ou acréscimo das existentes será de 3 pavimentos. Aqui fica pouco claro o que é que acontece no caso de demolição e reconstrução. Depois, as edificações deverão apresentar condições suficientes de higiene, segurança e habitabilidade. O que é também estabelecer alguma coisa sem dizer quais são os critérios. Mas agora vou mostrar, tem uma lei de 2005 que o professor sugeriu, em que se começa a regulamentar essa parte. Mas, então, delimitação da área. O desenho em cinza, em escala de cinza, é o anexo 1, que delimita a área. O vermelho
é a área que o IPP coloca no, no database da, da cidade do 2018. Ou seja, no 2018 a nova planta sai, mas na verdade a favela já é maior daquela que está que tá no, no decreto, que é essa parte aqui, que agora foi parada por uma construção de... não sei, tem umas... É um órgão de trânsito do Estado que se instalou ali. Sim, é para parar a ocupação substancial. E também não está presente aquela ocupação que teve no, no 2008, quando foi, ao longo desse, desse, desse outro canal, que já é antiga. Portanto, isso já sai, assim, isso já é anacronístico, sai já velho, já inconsistente com a realidade que representa. Depois, o número máximo de pavimentos. Aqui está tudo igual nessa planta, ou seja, teoricamente para eles deveria ser tudo três pavimentos. Mas depois colocam a localização e o número de pavimentos das edificações existentes e vemos que tem uma grande diferença. O mais claro são pavimentos já três até chegar a cinco pavimentos, que são aqueles quase pretos. Portanto, a questão que eu coloco, eu não sei, é o que é que acontece quando, como é, pronto, pode acontecer o dono da, da casa decide demolir e reconstruir. Pode reconstruir como era ou tem que ficar até três pavimentos. O que já muda muito a tipicidade e a forma da, do conjunto. Depois, a delimitação das áreas públicas e privadas. Pronto, tem também isso. Pronto, aqui você coloca uma questão que eu acho fundamental, que é a ideia do espaço público dentro das favelas, que provavelmente tem uma projeção daquilo que é o espaço público da cidade dentro das favelas. Também a ideia de quadra. Acho que a ideia de quadra na favela talvez não deveria ser a mesma daquela que está na cidade, porque tem um problema que talvez eu possa... Pronto, vou explicar já agora. Tem esse decreto de procedimentos para legalização, em que se explica quais são as condições suficientes para as unidades residenciais. Como condições mínimas de habitabilidade, considera-se que cada unidade residencial deverá apresentar no mínimo um compartimento habitável, um banheiro com instalação sanitária e uma cozinha, podendo a cozinha ser conjugada com o compartimento habitável. Todos os compartimentos habitáveis deverão ser ventilados e iluminados através do vão para o espaço externo. O número total de unidades no mesmo lote será limitado ao máximo de 12 unidades, mas as edificações já estão dispensadas das exigências mínimas de área livre, afastamento frontal, lateral ou de fundos, prismas, vagas de estacionamento. Ou seja, teoricamente, se aplicar essas limitações, temos algumas possibilidades que não parecem melhorar muito a situação, porque se formos para trás... Tipo, um caso qualquer, onde temos uma coisa regular, que tem tantas casinhas, assim. Primeiro, não são estabelecidos os lotes. Portanto, aqui se fala de lote, mas qual é o lote? O inteiro ou uma parte? Se podemos dividir essa, se esse é um lote, podemos dividir até 12 unidades, em que cada unidade é uma área habitável, com uma cozinha e um banheiro com sanita. Isso pode ficar um conjunto de gaiolas, porque na verdade, para ter uma cama, uma cozinha e uma sanita, chegam a 5 metros quadrados, vira tipo Hong Kong. Então, ou então, a outra possibilidade, não sendo estabelecida uma leitura tipológica, é que se demolir uma parte, então tipo, eu chego aqui, tenho imenso dinheiro
que constrói o meu palacete. Porque aqui ninguém me diz qual é a tipologia que eu tenho que adotar aqui. Então isso pode virar uma extrusão de uma quadra. Ninguém estabelece isso. Então se quiser ser maliciosos, isso pode completamente mudar aquilo que é a tipicidade da ocupação. Então, ali claramente, pronto, análise tipológica tem a solução? Não. Mas eu acho que a arquitetura, como disciplina, não pode ficar fora desse tipo de discurso. No sentido que numa cidade como Rio de Janeiro, em que 25% das pessoas moram em favelas, é quanto menos fora do tempo pensar que os arquitetos não olhem para o 25% da cidade. E também sendo, acho que é uma possibilidade de codificar e de entender como funciona um outro tipo de habitar a cidade, que também tem os seus limites, mas se formos ver a criação da construção das cidades medievais, não tinham padrões maiores do que aqueles das favelas, provavelmente. Mas agora nós queremos imenso morar nos centros históricos das cidades, ou seja, tem maneiras para preservar o tipo, mas introduzir correções que são standards de higiene, mas que são realmente standard, ou seja, que são realmente têm a intenção de incluir o mesmo tipo de qualidade de vida, assim, garantir o mesmo tipo de qualidade de vida a toda a cidade. Pronto, para a análise tipológica, uma questão fundamental é ver a evolução durante a evolução da forma no tempo, ou seja, o que é que fica, como a forma evolve e o que é que fica na forma, na sua evolução, o que é que fica. Não vou fazer todo um discurso sobre a tipologia arquitetônica, poderia, ou seja, não. Então, vou mostrar, pronto, isso é um bocado a parte nerd da pesquisa. Então, arquitetura computacional, porquê? Porque primeiro acho que é um bocado fora do mundo agora, e também não é muito consistente com a realidade que estou a pesquisar, contando que são 1,5 milhão de pessoas, usar uma folha de papel e a caneta, e o computador consegue dar uma visão muito mais rápida daqueles que são esses processos. E segundo, acho que se encontrar alguma procedura computacional para regularização, isso poderia ajudar a regularização, porque realmente ninguém dentro das comunidades, também a o povo não conseguiu regularizar as favelas. É muito difícil as pessoas ter o dinheiro, ou o Estado ter o dinheiro para pagar um profissional para ir cadastrar cada unidade. Portanto, se automatizar isso, todo mundo agora tem acesso à internet, poderia ser, pronto, digamos que é para poupar tempo e dinheiro, acho que os meios computacionais podem ser muito úteis. Apesar de conseguir também fazer uma simulação daquilo que é a forma atual e como pode ser mudada a partir das regras que existem. Então, shape grammars é uma metodologia da arquitetura computacional que, digamos que é um formalismo para descrever ou gerar design baseados na aplicação de regras, que é tipo se, então, ou seja, para banalizar, a típica regra é: tenho um quadradinho, posso adicionar outro quadradinho. Eu posso seguir
Estou repetindo essa regra ao infinito até eu não ter uma regra que para essa recursividade. Isso só para explicar. Portanto, é, se tenho essa forma, então posso sim. E é suficiente só para simplificar. É baseada em questões matemáticas e de representação do conhecimento. Que acho muito importantes para entender a questão. Mas, enfim, como é que isso se aplica no caso de estudo? Então, partindo da invasão, que é essa área, que era uma área vazia, com um manguezal, onde tinha praias, e pronto, a invasão. A forma inicial, initial shape, que é essa aqui, que é uma forma importante na shape grammars, porque é a forma que constitui. Que consegui instituir o caso de estudo. E nesse caso, uma linha, pronto, tem que ter assim, é preciso abstrair. Ou seja, não é uma reconstrução da favela, mas é o uso de uma série de formas que são simbólicas daquilo que representa. Então, a forma inicial é uma linha que representa a Avenida Chagas, Governador Chagas Freitas. Chagas Freitas, que é uma avenida muito importante na Ilha do Governador para a ligação também com o resto da cidade. E essa é uma linha de água e essa é uma possibilidade de entrada, que virá logo uma entrada, que essa é uma questão que eu acho fundamental. Ou seja, a questão não é só ter uma área vazia, mas ter uma área vazia acessível e possivelmente perto de uma estrada importante onde tenha uma ligação infraestrutural com o resto da cidade. Depois, a invasão. A invasão tem alguma coisa que é interessante e pronto. Isso é a minha interpretação, que acho que siga aquilo que Deleuze e Guattari chamam de princípio de design, digamos, das ciências menores, que é seguir, tipo, medir o espaço, não, ocupar o espaço para o medir, ou seja, usar linhas, que são sequências, é a ocupação que mede o espaço, a diferença daquilo que normalmente se faz. Você mede o espaço para ocupar, e se ocupa o espaço para o medir. E é também a maneira em que começa não só a ocupação, com pequenos tratos, mas também depois começa uma parcialização. Ou seja, se eu abrir um caminho daqui para lá e chegar outras pessoas, o parcelamento vai ser, chegam duas pessoas, vamos dividir esses espaços para duas pessoas. Portanto, é o espaço que temos à disposição dividido pelas pessoas que precisam. No segundo tempo... Ah, e pronto, tem uma questão que é importante, que é, sendo um processo bottom-up, é muito difícil colocar uma área que seja respeitada, porque não, a ocupação não começa, tipo, não se expande até um ponto ideal. A ocupação siga até precisar, portanto, se encontrar outro ponto para entrar e colonizar, a invasão siga. E siga formando, pronto, outras comunidades, tipo, nesse caso, tem a parte de cima, que é a parte inicial, e a parte de baixo, sendo, não, tipo, sendo plano, não eu moro, mas pronto, assim que as pessoas se referem a essa parte da comunidade. Se passar para o momento da expansão, que é aquilo que ocupa esse lado da comunidade, já tinha a sucessão dos moradores e a ocupação do terreno já começa a ser parecida, a divisão, aquilo que é a normal administração do território. Se mede o espaço e se divide para obter o máximo aproveitamento possível dos lotes. E nesse caso tem uma questão interessante da intervenção que eu estava na tese do professor, que é quando um lote tem acesso nos dois lados a uma rua, o lote está dividido em dois, para ter a possibilidade, cada lote, de ter um acesso, ou seja, não deixar que uma pessoa tenha dois acessos
quando possível, criar dois lotes. E depois, a definição do espaço público. A definição do espaço público, na verdade, nesse caso, a vizinhança, no mesmo lado da rua, decide qual é o tamanho da rua, ou seja, se fazer uma rua onde depois irá passar um carro ou a recolha do lixo, e ao mesmo tempo também se é um beco ou se é uma rua, ou seja, se se fecha, e então consiga-se colocar um lote, um novo lote, que é esse caso, ou se deixa aberto para construir um sistema de ruas comunicantes. Valéria. Sim, vou terminar. Sim, já terminei. Portanto, isso é interessante porque mostra ao mesmo tempo que tem, que não tem nem a ocupação espontânea, digamos, orgânica, nem um padrão completamente de grelha, mas tem ao mesmo tempo os dois processos se misturando. Na parte final, que tem a ver com as condições de higiene, é a passagem à consolidação, ou seja, quando se começa a bater lá já é construído em concreto. Que acho uma parte interessantíssima porque tem um nível de negociação, ou seja, as pessoas negociam o espaço, um espaço que será consolidado, sendo um betão, em concreto. E tem essa regra, que pronto, não é muito eloquente assim, mas pronto, essa distância, se essa for o meu lote, essa distância que consente de eu abrir uma janela com cebolinha, é mais, essa distância tem que ser maior de uma incógnita, porque depende da negociação com o meu vizinho. E pronto, assim a seguir, ou seja, a possibilidade de aumentar e subdividir tem a ver com a negociação com a vizinhança. E essa questão tem que eu acho interessantíssima da favela a nível político, que é a construção através da negociação. Agora, eu não sei como é que esse tipo de processo político, se e como, pode ser aceitado e traduzido pelo sistema normativo brasileiro. E pronto. Obrigada.